sabe, João 8,44 tem um debate de Jesus em relação à paternidade junto com os judeus. E um detalhe que me chama a atenção é que dentro do contexto tem uma frase que me salta, que ele diz assim, que é, vocês são filhos do diabo, e ele é o pai da mentira, e ele nunca se firmou na verdade. Esse nunca se firmou na verdade saltou de dentro do texto para mim como a explicação de algumas pessoas que, mesmo tendo conhecimento de quem é Deus, de quem é Jesus e de tudo que ele já fez, ainda assim não consegue se firmar na verdade. O que eu entendo com isso é que nós estamos vivendo um tempo em que conhecer Jesus não é o bastante. Precisamos urgentemente nos firmar na verdade. A verdade é o que vale para mim e é nela que eu vou permanecer, né? Que você tenha esse compromisso no seu coração em relação a Deus. E que conhecer Jesus não seja o bastante para você. Que você consiga se firmar na verdade. Que Deus abençoe sua vida rica e abundantemente. Sabe, João 8,44 tem um debate de Jesus em relação à paternidade junto com os judeus. E um detalhe que me chama a atenção é que dentro do contexto tem uma frase que me salta, que ele diz assim, que é, vocês são filhos do diabo, e ele é o pai da mentira, e ele nunca se firmou na verdade. Esse nunca se firmou na verdade saltou de dentro do texto para mim como a explicação de algumas pessoas que, mesmo tendo conhecimento de quem é Deus, de quem é Jesus e de tudo que ele já fez, ainda assim não consegue se firmar na verdade. O que eu entendo com isso é que nós estamos vivendo um tempo em que conhecer Jesus não é o bastante. Precisamos urgentemente nos firmar na verdade. A verdade é o que vale para mim e é nela que eu vou permanecer, né? Que você tenha esse compromisso no seu coração em relação a Deus. E que conhecer Jesus não seja o bastante para você. Que você consiga se firmar na verdade. Que Deus abençoe sua vida rica e abundantemente.